Por que será que alguns canais que estão começando agora no YouTube e que falam sobre o mesmo assunto que você fala crescem, mas o seu canal não cresce? Será que os youtubers grandes sabem alguma coisa que você não sabe? Ou será que crescer no YouTube é só uma questão de sorte? Opa, aqui é o Joba, e o meu objetivo é ajudar você a mudar de vida com o YouTube, assim como eu mudei. E é impressão minha, hoje é o quarto dia consecutivo tendo vídeo aqui no canal. Não sei, não sei se vocês estão percebendo, mas a Renata Cristina mandou aqui um comentário gigante, basicamente falando que tem um canal parecido com o dela, que tá começando agora, e que já tá decolando, mas o dela tá indo a passos de tartaruga. E o mundo da Cíntia foi lá e respondeu: também estou passando por isso, mas vamos em frente. E aí, a Renata disse. Pois é, fico sem entender, imaginando que eles sabem de algo do YouTube que eu não sei. E aí para finalizar, o Mundo da Cinta falou assim: "Às As vezes penso que ninguém sabe é nada, é tudo chute". Então nesse vídeo daqui eu vou falar por que alguns canais crescem mais do que outros e o que é que essas pessoas fazem para crescer tão rápido no YouTube mesmo sem fazer SEO para YouTube inclusive. Como você pode ver, eu estou fazendo vídeos baseados nas perguntas de vocês. Então, coloca aqui nos comentários qual que é a sua dúvida em relação a crescer no YouTube, em relação a ganhar dinheiro no YouTube, que eu posso fazer um vídeo respondendo a sua dúvida. Mas para gente já ir direto para a resposta da pergunta é simples, tá? Se você está começando agora, é quase certeza que os seus vídeos serão ruins. E quando eu falo que os seus vídeos vão ser ruins, eu não estou dizendo só em relação à qualidade de áudio, à qualidade de vídeo, à sua edição. Eu me refiro também ao TTR, três coisas muito importantes. Thumbnail, a capa do seu vídeo, título e roteiro. Thumbnail, Título e roteiro, essas três coisas estão diretamente ligadas a isso que eu vou mostrar aqui para vocês e que vocês não podem se esquecer nunca. Eu vou vir aqui em estatísticas, clicar aqui em conteúdo, acessar aqui um pouco mais para baixo, vir nesse funil aqui. Eu vou dar um zoom para você enxergar melhor e vou colocar o mouse em cima desse. E colocando o mouse aqui, a gente vê que o YouTube fala isso daqui para gente. Ó, para ter mais chance de ter o seu conteúdo sugerido pelo YouTube, basta aumentar a taxa de cliques e o tempo. Exibição do seu vídeo. O tempo de exibição do seu vídeo é o tempo que as pessoas passam assistindo o seu conteúdo e isso está diretamente ligado a roteiro. E a taxa de cliques está diretamente ligada a thumbnail, a capa do seu vídeo, e ao título do seu vídeo. Mas tem algo a mais que faz as pessoas clicarem no seu vídeo, algo que é mais poderoso até do que é. SEO e é isso que a gente precisa entender aqui nesse vídeo. SEO significa Search Engine Optimization que traduzindo para o português é basicamente otimização para o mecanismo de busca e significa otimizações que você vai fazer no seu vídeo para que o YouTube entenda sobre o que é o seu vídeo e consequentemente para que o YouTube saiba para quem mostrar os seus vídeos. E a gente tem uma pegadinha aqui que é o seguinte: muita gente acha que SEO é só você escolher uma palavra-chave, um termo de pesquisas que as pessoas estão usando no youtube e otimizar o seu conteúdo para essa palavra-chave colocando por exemplo a palavra-chave como crescer no YouTube é uma pesquisa que muita gente faz. E aí eu coloco essa palavra-chave no título, na descrição, nas tags dos meus vídeos, e muita gente acha que isso é fazer SEO. Mas SEO vai muito além disso. Isso daqui é o básico do SEO, é o começo, é o mínimo que você tem que fazer quando você está começando um canal do zero. SEO de verdade é tudo que você faz para que o YouTube te divulgue para caramba, para que você seja encontrado, para que o algoritmo do YouTube recomende os seus conteúdos. E o próprio YouTube tá falando pra gente que pra gente ter mais chance de ter o nosso conteúdo sugerido, a gente tem que aumentar a taxa de cliques e o tempo de exibição do nosso vídeo. Ou seja, não adianta a gente otimizar os nossos conteúdos para palavras-chave se a gente não tiver boas thumbnails, bons títulos e bons roteiros. E é aqui que tá a grande pegadinha. Até quem estuda um pouco a mais e passa dessa parte de só otimizar ali a descrição, os títulos, e começa a entender que tem que fazer uma boa capa para o vídeo, que tem que fazer um bom título para o vídeo, que tem que ter um bom roteiro para o vídeo, até essas pessoas acham que o negócio acaba aí. Porém, existem mais dois fatores que são fundamentais para que o seu canal dê certo no YouTube. E esses fatores são a capacidade de prender a atenção do público e a capacidade de escolher temas que realmente prendam a atenção do público. E entregar isso de uma forma magnética entregar isso de uma forma magnética o que é que significa essas duas coisas daqui significa que se você faz mais do mesmo se você está simplesmente modelando qualquer coisa fazendo de qualquer jeito começando agora o seu vídeo vira só uma paisagem no YouTube as pessoas não clicam ele não chama a atenção quando alguém vê a capa do seu vídeo o título do seu vídeo a reação dessa pessoa deve ser de, tipo caramba eu preciso ver esse vídeo o que é que esse cara vai falar nesse vídeo qual o o conteúdo desse vídeo, eu não posso ignorar esse conteúdo. Essa tem que ser a reação das pessoas. E esse é justamente o segredo dos grandes youtubers. Eles são bons com o público. Eles conseguem mexer com a cabeça do público, eles conseguem chamar bastante atenção, fazer conteúdos mais clicáveis, conteúdos que realmente se destacam. E é muito diferente você fazer um conteúdo que se destaca de você fazer um conteúdo sensacionalista, que é o que eu vejo muito iniciante fazendo. Quando você é bom com o público, quando você sabe entreter as pessoas, quando você sabe prender a atenção das pessoas, o SEO é uma coisa acessória. Que se ele fizer, pode ajudar, se ele não fizer, não vai fazer tanta diferença na vida dele. É por isso que grandes youtubers de entretenimento, muitas vezes, eles não fazem SEO. Eles não otimizam os vídeos deles para pesquisa do YouTube. Porque eles são bons com o público, eles são bons em chamar a atenção. E a partir de hoje você precisa entender que SEO não é só essas coisas que a gente bota aí no, no vídeo, na descrição, focar em palavra-chave. SEO é uma forma artificial. De você ser bom com o público. E eu quero que você entenda isso que eu acabei de falar, eu quero que você internalize isso. Se você entender que SEO é uma forma artificial de você tentar ser bom com o público, você vai entender que dá para você descobrir, dá para você treinar ser mais chamativo. Dá para usar técnicas para você prender a atenção das pessoas, inclusive eu ensino essas técnicas no meu curso de roteiro, o link tá aqui na descrição. Mas tem, tem técnica para tudo isso. Em breve eu vou colocar vídeos aqui no canal também falando sobre isso, tá? Se inscreva aqui no canal, se você não for inscrito ainda. E o mais importante é você entender que você não deve se comparar com os outros e você tem que saber se você tá na direção certa. Isso aqui é um dos grandes desafios do YouTube. Só porque tá dando trabalho não significa que você está na direção certa só porque você está fazendo uma coisa que é parecido com alguém que está tendo muito resultado não significa que você está na direção certa você precisa entender isso esse é um dos maiores erros de quem eu vejo que está começando agora no YouTube então se você quer começar a ir na direção certa a você colocar os seus esforços na direção certa eu recomendo você começar assistindo esse vídeo daqui onde eu explico por que definir um nicho para o seu canal é na verdade uma dica secreta de SEO quando você define bem o um nicho você faz o algoritmo divulgar o seu canal divulgar os seus conteúdos então clica aqui para você assistir esse vídeo e experimenta votar aqui no canal amanhã